Trabalho infantil, trabalho análogo ao escravo, o mapa da miséria, o ciclo vicioso que liga o trabalho infantil ao trabalho escravo contemporâneo. Ação conjunta dos programas de combate ao trabalho infantil e de estímulo à aprendizagem, programa Trabalho Seguro e programa de enfrentamento ao trabalho escravo, tráfico de pessoas e proteção ao trabalho do migrante da Justiça do Trabalho. Você já ouviu falar sobre o trabalho decente? O trabalho decente consiste em promover oportunidades para que homens e mulheres obtenham um trabalho produtivo e de qualidade, em condições de liberdade, equidade, segurança e dignidade humana, para a superação da pobreza, redução das desigualdades sociais, garantia de governabilidade democrática e para o desenvolvimento sustentável. Condições degradantes. No artigo 149 do Código Penal Brasileiro, o trabalho análogo ao de escravo é caracterizado pela submissão de alguém a trabalhos forçados ou a jornada exaustiva, quer sujeitando a pessoa a condições degradantes de trabalho, quer restringindo por qualquer meio sua locomoção em razão de dívida contraída com um empregador ou preposto. A falta de oportunidade. Na maioria das vezes, o trabalho infantil é causa e efeito da pobreza e da ausência de oportunidades para desenvolver capacidades. Ele impacta o nível de desenvolvimento das nações e, muitas vezes, leva ao trabalho forçado na vida adulta. A eliminação do trabalho infantil tem que ser uma prioridade nos governos de todo o mundo. A evasão escolar. Mais de um quarto das crianças de 5 a 11 anos e mais de um terço das crianças e dos adolescentes entre 12 e 14 anos que estão em trabalho infantil se encontram fora da escola. Isso restringe severamente suas perspectivas para um trabalho decente na juventude e na idade adulta. O aliciamento. As trabalhadoras e os trabalhadores resgatados são, em sua maioria, migrantes internos ou externos que deixaram suas casas para a região de expansão agropecuária ou para grandes centros urbanos em busca de novas oportunidades ou atraídos por falsas promessas. As sequelas do trabalho precoce. Embora possa representar renda significativa para famílias durante certo período, acaba trazendo como consequência, além da violação dos direitos das crianças e dos adolescentes, um comprometimento muito sério em seu desenvolvimento emocional, físico e intelectual. A infância perdida. O trabalho infantil doméstico atinge no Brasil mais de 80 mil crianças. Segundo pesquisa do Fórum Nacional de Prevenção e Erradicação do Trabalho Infantil, a maioria das crianças que passam por isso é formada por meninas, 85%, negras, 70% e adolescentes de 14 a 17 anos, 94% do total. MG tinha apenas 8 anos de idade e por 4 décadas trabalhou sem salário nem folgas. Fui pedir pão porque tinha fome, mas ela me disse que não me daria se eu não ficasse morando com ela, contou a vítima ao programa do Fantástico em 2020. O ciclo da pobreza. Famílias que lançam suas crianças e adolescentes no trabalho para complementar a renda para a subsistência familiar tendem a repetir o ciclo vicioso da pobreza. Ao atingirem a vida adulta, tornam-se majoritariamente trabalhadores com baixa escolaridade e qualificação, ficando sujeitos a menores salários e vulneráveis a empregos em condições degradantes. Os abusos. O Brasil possui 3.650 pontos vulneráveis à exploração sexual em rodovias. A cada 26,7 quilômetros, há um ponto de exploração sexual de crianças e de adolescentes nas estradas brasileiras. O estado do Paraná é líder no ranking, seguido por Minas Gerais e Bahia. Diga sim ao trabalho decente. O mapa da miséria, o ciclo vicioso que liga o trabalho infantil ao trabalho escravo contemporâneo. Realização: TRT da 7ª Região Ceará. Patrocínio: Amatra 7.
canais de denúncia. Violação dos direitos humanos, Disque 100. Polícia Rodoviária Federal, Disque 191. Plantão Polícia Federal no Ceará, 85-33-92-4800.